A matemática e a filosofia do cinema. O cinema é uma das formas de arte mais populares e influentes da cultura contemporânea, e pode ser estudado a partir de várias perspectivas, incluindo a relação entre a matemática e a filosofia do cinema. A matemática é uma ferramenta poderosa para entender as técnicas cinematográficas e a estrutura dos filmes, enquanto a filosofia do cinema lida com questões mais profundas relacionadas à natureza da imagem em movimento e ao impacto do cinema na cultura. A matemática é usada em muitos aspectos do cinema, especialmente na produção de efeitos visuais e na edição de filmes. A computação gráfica é uma área em que a matemática é fundamental. E é usada para criar efeitos visuais impressionantes em filmes como Star Wars e Avatar. A matemática também é usada na edição de filmes, onde a duração das cenas e a ordem em que elas são exibidas são cuidadosamente planejadas para criar uma experiência cinematográfica envolvente. A matemática também é usada na análise de filmes, especialmente na teoria do cinema. A teoria do cinema usa conceitos matemáticos para analisar a estrutura narrativa e visual dos filmes. Por exemplo, a teoria do cinema usa o conceito de montagem para descrever como as cenas são organizadas em um filme, e a análise de cenas individuais pode ser descrita em termos de composição visual e tempo de duração. A filosofia do cinema lida com questões mais profundas relacionadas à natureza da imagem em movimento e ao impacto do cinema na cultura. Uma das questões centrais da filosofia do cinema é o que torna o cinema valioso. Algumas teorias argumentam que o cinema é valioso por sua capacidade de criar experiências estéticas e emocionais, enquanto outras teorias se concentram na capacidade do cinema de criar uma narrativa coerente e significativa. Outra questão importante na filosofia do cinema é a relação entre o cinema e a realidade. O cinema é frequentemente visto como um meio de representação da realidade, mas a natureza da imagem e movimento pode distorcer e transformar a realidade. A filosofia do cinema também lida com questões de poder e controle, como o papel do cinema na criação e manutenção de ideologias e narrativas culturais. A relação entre a matemática e a filosofia do cinema é evidente na forma como as duas áreas se complementam. A matemática fornece as ferramentas para entender as técnicas cinematográficas e a estrutura dos filmes, enquanto a filosofia do cinema nos ajuda a entender as implicações mais amplas do cinema na cultura e na sociedade. Em conclusão, o cinema é um campo de estudo fascinante que pode ser abordado a partir de várias perspectivas, incluindo a matemática e a filosofia. A matemática nos ajuda a entender as técnicas cinematográficas e a estrutura dos filmes. Enquanto a filosofia do cinema nos ajuda a entender as implicações mais profundas do cinema na cultura e na sociedade. Juntas, essas duas áreas podem nos ajudar a obter uma compreensão mais profunda do cinema e de seu papel na vida humana.